Opa! E aí, galera, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu também tô bem. Mais uma vez eu ia perguntar. E dessa vez aqui, mais vizinho, mais um episódio do nosso querido One Piece, né, com a sequência dessa sériezinha, né, cara? Sim, cara, vamos lá prosseguir aí. Vamos ver se vai ter continuação nas lutas, porque tá, mano, até agora não teve o término de nenhuma, né? Abriu várias lutas, mas terminar elas que é bom nada. Fechar que é bom nada, né? Então. É, mas galera, antes de, claro, pedir pra deixar aquele likezão. Deixa eu se inscrever aqui embaixo no canal. Ativismo importante. Também quero ver se o nome do canal ajuda muito, muito o canal de pé, né, cara? Com certeza, quem puder aí vai colaborar demais. Vocês vão ter acesso aí a mais de 1.000 vídeos exclusivos, tudo canal de forma antecipada. Vale muito a pena. Cara, agradecer a todos que são membros e vamos prosseguir. Vamos sim, mano. Consegue mandar aquela forma chinesinha também de fazer o famoso Let's Go? Então, bora. Ah, vamos lá. Um, dois, três, vai. Dois, Dois, três. Tô chegando na três, sua frente, mano. quatro, Cinco, seis, seis, sete, seven, oito. eight. É, Tá eu tô na sua certo, mano? frente. Mano, ó. Não, Um, pô. dois, Dois, três, três, quatro, quatro. cinco. Então, eu tô falando na sua frente, pô. Não! Aqui tá certinho quando eu tô falando. Conta aí então, deixa eu ver. Ó. Quatro, cinco, seis. Tá certo, cara. Tá bom. Você tá dizendo, eu acredito. Mano, ele não para de tomar na bola, né? Cada vez Ele tá mais. no hype, né? Arlong. Pelo visto, vamos ver o passado do vilão aí, né? É. Apesar que o príncipe falou, ele não tem passado, né? Ele só é ruim. Cara, só ruim por natureza é foda. Nossa, a Lula que morreu lá. Aquele conta a história que ela ficou olhando no sol. É essa? Deve ser, tá trocando ideia com a Lulinha? Olha lá, ele só queria ser que não é o All Might, mano, o herói. Olha lá, viu? Midoriya Hold, cara. É, aquela parada, né, mano? Você quer viver muito como um Zé ou como um rei?
Ah, o Erlong, mano, Erlong é importantíssimo, né, mano? Vilão lá do Nossa. primeiro arco, de primeiro grande vilão da série. Voltando sempre, mano. O que você diz sobre isso, mano? Nada, vou falar o quê? Foda, gênio. E o Cartas? A Long sendo. A Long só querendo um mal, filho. Olha, olha lá, exato. Ele já ficou totalmente, tipo, totalmente anti, tá ligado? Anti-humano. Ficou. Cara, tudo quase da Arlong, mano. Doideira pensar isso, mano. Não, não tudo quase da Arlong, né? Porque os humanos geralmente constritam muito tempo, né? Mas, tipo assim, o Arlong foi um cara que fez essa vontade de ficar viva, Incitou, né? né? É. É, sabe quem que é o herói escolhido, né, mano? É o Jinbe, velho. Sim, né? Que para eles é o hold. Não. Não, então eles acham que é o Jinbe, mas acho que eu falo que o verdadeiro herói escolhido é o Jinbe, mano. Sim. Ou é, na real, talvez a menininha, a Shirahoshi lá. Sim. Esse cara é um culto, velho. Sim. Lembrou de uma cena de Red Dead, ficou até famosa, né? Se vira e mexe, os caras postam no YouTube. Qual? Ali tá andando de cavalo, pá. Aí tem uns caras, né, botando fogo no meio da floresta, né? Nessa época ele já era militar, né? Assim, né? Pra ele. O cara, sabe que na real vai se encaixar que talvez como esse herói, mano? Na real? O Luffy, mano. Porque Ah, mas o ele é dos humanos, né? O Não. Jinbe que vai ser pra. Não, mas entende o que eu tô falando? Ele está falando, precisa de um herói. Quem que vai ser o herói que vai acabar com. Que vai acabar, não, né? Mas que provavelmente vai diminuir o ódio dos humanos de Tritão. Quem é o cara que vai salvar todos eles de Tritão? Você acha que vai ficar Assim. nas costas do Jimmy? Não, vai ficar pro Luffy esse mérito. Sim. Tanto que isso também é plano do Jimmy, né? Ele falou para esperar para poder. Porque, que nós tava fazendo, ao momento que ser um humano que vai salvar a ilha, tá ligado? Ô, da hora esse contraste, enquanto eles estão chorando, eles estão rindo, velho. A questão é como é que ele conseguiu essas paradas, né? Talvez eu contar agora, né?
Ah, também ninguém foi lá resolver essa bagunça, né? Que tava lá, né? É. Talvez se eles tivessem dado uma atenção a mais, né? É. É, porque lá é era a periferia da cidade, tá ligado? Os caras cagam a periferia e. Então. É, tanto que é verdade, quem matou ela foi não. Foi um O titão, né? Rauri. Nisso ele não mentiu mesmo. Não. Eles estão tentando que, tá ligado? Tratar o sintoma, mas não a doença, né? Essa é a parada. Você tem medo do Rauri, cara? Eu tenho, mano. É, cara. Muito, velho. Toda noite eu olho embaixo da campanha e você não tá lá, velho. Tipo, a cidade toda, né? Agora você tá gladiando lá, né? É a hora, né? Mas foi da hora mostrar até que, tipo, até a galera que era do bando tava querendo fugir, né, mano? Pô, o cara falou, não, a ilha tá caindo, me deixa embora, velho. É. Tá me ouvindo, cara? Tô. Ah, tá. Falou, é. Pediu ajuda. Barulho estranho. Pediu ajuda. Vamos ver se a bolha vai acertar, né? Os caras estão com a mira cavala. Não. Imagina os caras errar a bolha. Puta, erramos. Só dá pra uma, hein? Mugiwara! Olha o Jamon aí, mano. Seu favorito. Agora o Luffy vai agir. É, filhão, amigo do chefe Jimmy, mano. Pois é. Esse cara é parceiro. Você sabia disso, mano? Que o cara era parceiro? Pia. Mentira. Tu não falou, nunca falou nada? Achei que você tinha notado também. Não, mano. É, mas não vai ser a solução, Acertou. você vai fazer ela ficar mais lenta, né? Sim.
Aí, ó, amizade, cara. Nossa, você fala de Fairy Tail, ó, amizade aí, o poder da amizade, cara. É. Sorte chorou. Ela tá toda feliz agora. Tan, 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 tan. E essa Ah, música? é muito boa. É. E aí, o que que ele vai fazer para parar o barco? Perigo, né, mano? A galera devia sair, que se depois desse certo voltava, mano. Devia, é, pô. Era mais sensato, né? Mesmo que tu tá confiando no cara, vai que dá alguma É. merda. Vale se precaver, né? Ele tá faminto, filho. Que piada, mano. Sério que ele usou um ataque desses e achou que ia As fazer gus. alguma coisa no robô do Ah, as Frank? guspidas, Meu né, mano? Deus. É, ele tem medo do quente, né? Bem. Nossa, ele vai pegar esse grandão. Ó, tancou, filho. Ó o músculo, mano! Vai bombado, Caralho, tchau. tá bombado demais, mano. É, acho que não é a melhor ideia do mundo mesmo parar o martelo com a mão, mas. Caramba. É, vai que já tem amigo, não precisa mais disso, né? Esse cara, mesmo com o Anabol, mano, não vai parar o Zoro, não, filho. Não. Chegar nem perto. Já era, já. É, tão muito acima. Acabou, mano. Rapidão. Acabou, velho. O Piece passa muito rápido, filho. Muito bom. Nossa, um ótimo EP, cara. Eu curti, mano. Curti. Você gostou, velho? Já finalizou, né, mano? Quer dizer, não sei se finalizou bem a luta do Zoro, mas pelo Pô, visto ali, acho que, né? não sei. Acho que não, ainda não, viu? Acho que não. Vamos Ainda ver. mais porque esse foi o que tomou os anal, tá ligado? Os anabolizantes. Então. Bom. Mas é isso, né, galera? Agradecer no coração, pedir pra descer, deixar aquele likezão. Tá mais alguma coisa, cara? Não. Então é isso, pessoal. Muito obrigado e valeu. Alô. Falou!